O Pontal Tapes Hotel é uma referência na recepção de seus hóspedes. Com quartos pensados para o seu sossego e tranquilidade, o hotel conta ainda com restaurante, piscina térmica, quadra poliesportiva e um belo mirante à beira da Lagoa dos Patos. Reserve um final de semana esplendoroso para você e sua família. Acesse www.pontaltapeshotel.com.br. Uma menina muito alta! Claro! Vocês sabiam da regata? Não sabia. Não sabia? Não sabia. Vocês vêm sempre a Tapes? Primeira vez, segunda vez que é. A primeira vez que eu fiz é cavalgada aqui em Tapes. Né? E gostaram daqui? Ah, tá logo lindo, lindo. Pô, é. Eu levo a cavalo tudo isso aí já. Vem comigo. É lindo. E vocês gostam daqui? É? Já vem há tempo aqui? Olha, eu acho que faz 5 anos. Até ficamos curiosos quando nós chegamos aqui, eu estava olhando, o pessoal saiu. Mas a gente não sabia do evento e nem conhece muito, não conhece quase nada. E vocês vêm há muito tempo a Tapes? Ou é a primeira vez? Nós viemos há mais tempo. É, algum pessoal veio a primeira vez, mas a gente vem há mais de 10 anos já para cá. Para vocês eu não vou perguntar se gostam. E vocês, qual é a impressão que tiveram? Gostei. Estou gostando. É? Bastante. Acho que a cidade tem estrutura para receber o turismo ou nesse aspecto? Dá para melhorar. Principalmente a entrada lá. A entrada da cidade foi assustadora. É. Buracos, é. Dois lançados. Bah, que fome! Vamos lá, bem, boa noite. Tá indo aí.